Fala pessoal, beleza? Hoje vamos mostrar para vocês o quanto ganha um jogador profissional de poker de micro limits no PokerStars. Fique aí com a gente. É claro. Fala pessoal, de todo mundo que não trabalha, não vive do poker, tem a curiosidade de saber o quanto ganha um jogador profissional de poker iniciante aí que está nos micro limits, nos limites mais baixos, né? E essa é uma das dúvidas que a gente recebe com uma grande frequência. Mas, pô, Chico, se eu sair aqui da faculdade agora e começar a jogar poker, se eu sair e for mandado embora, por exemplo, do meu trabalho e quiser viver de poker, quanto eu vou ganhar jogando poker regularmente no site PokerStars? Isso tem uma diferença também de sites, né? Quando você joga no PokerStars, você vai ter um ROI, então já trazendo uma das grandes chaves para saber a lucratividade de um jogador de poker. Vai ter um ROI jogando em outros sites menores, com jogadores mais recreativos, você vai ter um ROI diferente. Bom, o que é importante a gente saber do cálculo da lucratividade? A lucratividade no poker ela é alcançada no longo prazo. O que significa isso, Chico? Bom, significa que você precisa jogar uma quantidade mínima de torneios, acumular uma amostragem de jogos, para que você consiga ter uma representatividade da sua vitória ou da sua superioridade em relação aos seus adversários que você está enfrentando diariamente ali no field dos jogadores que você vai jogar contra no PokerStars. Para que essa sua superioridade, essa sua capacidade técnica, né, esse seu diferencial competitivo faça efeito, você precisa cumprir um número mínimo de jogos. Esse número de jogos não é o foco do vídeo e a gente não vai falar muito sobre ele. Mas vamos supor que você jogando 500 jogos por mês, tá? Você vai conseguir alcançar essa lucratividade em um determinado período, seja lá um ano e meio, dois anos, alguma coisa desse tipo. Bom, primeiro a gente vai saber como que se calcula a lucratividade de um jogador de poker. A conta é simples, a gente vai pegar o número de jogos que esse jogador vai fazer no período, no caso no mês, aí vamos colocar 500 jogos, vamos ter que estipular um ROI. Esse ROI eu estou pegando baseado no que eu vejo dos jogadores ganhadores desses limites hoje em dia. Então, baseado na minha experiência, eu acredito que tenha um ROI aí de 10 a 30%. Vamos considerar primeiro um ROI de 10%, né? E um average buy-in aí micro de 10, tá? Um average buy-in médio, alto já. Então, um jogador que faz 500 jogos, né, nesse average buy-in de 10, com um ROI de 10%, ele vai ganhar $500 por mês. Exatamente isso, pessoal. Um cara vai ganhar $500. Pode falar assim, é muito, é pouco, é $500, o cara ganha isso. Mas tem alguns jogadores um pouco melhores, esses limites, que tem um ROI de 30%. Esse cara com ROI de 30% vai ganhar $1.500. Então, o cálculo do lucro vai ser igual ao número de jogos que ele vai fazer naquele período, no caso 500, ele está admitindo, o ROI 30%, tá? Vezes o average buy-in, que são $10. Então, esse cara vai ganhar $1.500, que seria um salário de mais ou menos aí uns R$6.500 hoje, na cotação atual. É a verdade, não minto. Que é um ótimo salário, né? Comparado com o que a média brasileira ganha, né? Então é um salário muito acima, acho que 3 vezes a média nacional. É verdade. Bom, era isso que eu tinha para falar para vocês. Se vocês gostaram do vídeo, deixa aí seu like. Se vocês não gostaram também, deixa seu dislike. É mentira! E se você gostou ou quer saber sobre mais informações a respeito disso, deixe aí nos comentários que a gente produz mais algum conteúdo respondendo vocês. Valeu, galera. Muito obrigado. Chico Nogue. Até o próximo vídeo. Valeu.